Monarquia pode ter rainha homossexual. Desde o início dos tempos, o ataque em decorrência do medo sempre foi a reação natural de todo ser humano diante daquilo que desconhece e ignora. Mas hoje em dia, porém, a primeira reação diante de algo que se ignora é emitir opinião. Quanto mais ignorante sobre um assunto, mais a pessoa se sente segura para emitir opiniões e julgamentos. Não há exemplo melhor do que o tema monarquia. Com um regime de governo ultrapassado, autoritário, caro e, no tom mais pejorativo possível, conservador, reacionário e preconceituoso, segundo afirmam com segurança aqueles que mais ignoram sobre o assunto. Venhamos, a Holanda ou o Reino dos Países Baixos deve dar um nó na cabeça destas pessoas. O país, que foi uma república durante a maior parte de sua história, inclusive quando dominou o Nordeste brasileiro, hoje é uma monarquia constitucional parlamentar, na qual, segundo o artigo 41 da Constituição, o governo é exercido pelos ministros e pelo rei, quem compete sancionar e promulgar leis, nomear e demitir ministros, além de dissolver as duas casas do parlamento, entre outras atribuições. É também considerado um dos países mais liberais e democráticos do mundo, com forte proteção legal à liberdade de expressão, liberdade religiosa e demais liberdades individuais, sendo permitido nudismo, prostituição, comércio e consumo de drogas, jogos de azar e casamento civil entre pessoas do mesmo sexo. Sem entrar no mérito de se estas liberdades são algo positivo ou negativo, o fato é que esta realidade deve ser responsável, no mínimo, pelo aumento do consumo de aspirina por parte daqueles que tentam associar monarquia a preconceito e discriminação, principalmente depois que, nesta semana, o primeiro-ministro holandês Mark Rutte declarou que a herdeira aparente do trono, a princesa Catarina Amália, pode casar-se com outra mulher sem perder os direitos de sucessão ao trono, o que, na prática, pode colocar um casal homoafetivo reinando, como rainha e consorte, no trono de uma monarquia soberana em pleno século XXI. Em suas palavras, uma nova geração de membros da realeza deve ser livre para amar e se casar com quem quiser. De fato, a Constituição do Reino dos Países Baixos deixa claro que perde o direito à sucessão o herdeiro que contrair matrimônio sem a aprovação do parlamento, mas também deixa subentendido que, caso o parlamento aprove o casamento da princesa herdeira com outra mulher, não há nada que o impeça de herdar a coroa neerlandesa, já que este consórcio matrimonial já é um direito do cidadão comum há pelo menos 10 anos. A questão levou dois parlamentares do próprio Partido Liberal do primeiro-ministro Rutte a questionar se as atuais leis que tratam do casamento real atendiam satisfatoriamente a esta situação. Embora o gabinete deixe claro que o casamento do mesmo sexo é possível, o que não se sabe é o que aconteceria com a sucessão se houvesse filhos nascidos de um casamento real do mesmo sexo, por exemplo, por adoção ou um doador de material genético. Segundo o próprio Premier, a Constituição holandesa afirma que o rei ou rainha só pode ser sucedido por um descendente legítimo. Neste caso, é bem provável que um eventual filho do casal reinante, se assim podemos dizer, não entraria na linha de sucessão, uma vez que, embora o artigo 30 da Constituição neerlandesa afirme que o parlamento pode estabelecer um herdeiro por lei, caso esta seja a única forma de assegurar a sucessão, a Casa Real Holandesa tem uma lista confortável de membros habilitados à sucessão, segundo os critérios estabelecidos nos artigos anteriores da mesma Constituição. A declaração do Premier, no entanto, é meramente especulativa, uma vez que não há qualquer discussão sobre qualquer aspecto da sexualidade ou da vida privada da jovem princesa herdeira Catarina Amália, que completará 18 anos no próximo mês de dezembro, sendo ainda, portanto, menor de idade, e não há qualquer tratativa sobre casamento real na corte holandesa. A princesa Amália, no momento, tem sua atenção voltada para os estudos, uma vez que deve ir para a universidade no próximo ano, tendo, inclusive, renunciado à verba real
a que tem direito enquanto estiver estudando. De qualquer forma, a monarquia neerlandesa sozinha derruba praticamente todos os argumentos infundados sustentados por aqueles que conhecem pouco ou quase nada de monarquia, mas emitem opiniões e julgamentos na proporção inversa. É um dos países mais liberais e democráticos do mundo. Foi uma república, inclusive quando dominou o Nordeste brasileiro. Hoje é monarquia. A sucessão recai sobre o filho mais velho, independente do sexo. O parlamento também pode definir o herdeiro por lei. Como qualquer monarquia democrática, lá não há concentração de poderes, uma vez que o rei cuida das questões de Estado e o primeiro-ministro é quem cuida das questões de governo. Ambos estão sujeitos ao parlamento e todos estão abaixo da Constituição. Como em qualquer monarquia, é impossível que o governo e parlamento sejam oposição um ao outro, pois quando o governo perde a confiança do parlamento, ambos são dissolvidos e novas eleições convocadas. Como em qualquer monarquia, o cidadão sustenta através dos seus impostos o rei e sua família, basicamente esposa e filhos, enquanto no Brasil sustentamos a do presidente, do vice, dos 6 ex-presidentes vivos, fora os chefes de outros poderes. A princesa herdeira renunciou à verba que teria direito ao completar a maioridade porque está voltada aos estudos. O rei William Alexander é casado com uma plebeia, a argentina Máxima Zorraguieta. Sua majestade ascendeu ao trono após a abdicação de sua mãe, uma transição natural e tranquila, e será da mesma forma quando vier a ser sucedido por uma das suas 3 filhas mulheres. Certamente vai haver entre os peritos em opinião sobre monarquia quem questione os poderes do rei, dada sua relação de dependência com o parlamento e a Constituição, e eu digo, de fato, isso é o que chamamos de democracia. Curioso como acontece com muito mais naturalidade em países monárquicos. Já a Coreia do Norte, Venezuela, União Soviética ou Reich Nacional Socialista de Hitler nunca deixaram de ser repúblicas. E esse foi o Plantão Monarquia News. Curta, comente, compartilhe e inscreva-se no canal. E fique atento às notícias e novidades do mundo monárquico.